pessoal do YouTube, aqueles que me acompanham no meu canal aí. Primeiramente, um abração para todos. Se caso vocês comentarem e eu não responder, me desculpe, porque é muito serviço, certo? Aqui eu estou mostrando para vocês a finalização desse espaço aqui. Eu não sei o nome desse espaço que eu vou pôr ainda, certo? Olha só aqui, ó. Aqui, ó, eu uso, gente, isso aqui é Vedacity. O que que acontece? Eu, como trabalho com muita obra, um balde desse aqui custa, é 3,5 litros, custa quase R$ 40, 36. O balde de 18 litros custa 80. O balde de 18 litros, aí o que que eu faço? Eu compro, guardo na obra. Por que que eu guardo? Porque o vencimento dele é em 24 meses, certo? Então eu posso deixar lá um ano e meio. Aí o que que acontece? Eu passei lá, peguei um baldinho desse, não deu para me rebocar tudo aqui, ó, certo? Faltou aquela panelinha lá, para ele não trazer outro balde ali, eu trouxe só uma garrafa, que ali eu vou precisar só de uma maceira, era 1 litro, aí eu coloquei aqui, ó, eu trouxe 2 litros, é assim, eu coloquei 1 litro, certo? Aí o que que acontece? Aqui eu vou para guardar aqui, aqui eu coloquei 1 litro de Vedacity. Por que eu coloquei 1 litro? Porque eu coloquei só meio saco de cimento em 3 latas de areia. Então é fácil, 3 latas de areia, 1 lata de cimento, que meio saco dá 1 lata, e 1 litro de Vedacity. Olha só, gente, por que que eu falo que funciona? Aqui, ó, aqui é o espaço para minha churrasqueira. Aqui eu vou comprar, vou fazer uma churrasqueira, um forninho, tenho falado, e vou fazer um fogão a lenha, porque eu trabalho com obra, sobra muita lenha, certo? Então, um dia de domingo, fazer uma feijoada, um negócio assim. Olha só, e aqui, ó, fiz um murinho aqui, ó. Esse murinho aqui, você nota que tem terra aqui atrás, terra, certo? A gente agoa aqui as plantas, hoje eu não agoei ainda para não molhar. O que acontece? Olha só, gente, sequinho, sequinho, sequinho. Aqui, ó, aqui também é um pedacinho, certo? Sequinho, ó, sequinho, ó, ali. Ó, olha só, o sol bateu aqui, ó, sequinho, sequinho, enxuto, enxuto. Quer dizer, então é assim, ó, aqui tem as plantinhas, a mulher vai pôr aqui as plantinhas, ali as mandioca, aqui tem, eu tenho um espaço aqui de mais ou menos uns 40 metros, mais ou menos, quadrado. Eu tenho couve, eu tenho hortelã, tenho poejo, eu tenho aqui, eu esqueci o nome agora, olha, um pezinho aqui de romã, tá, não sei onde vou plantar ele. Ah, esse aqui é o bálsamo, certo? O bálsamo. Tem aqui às 11 horas, certo? Entendeu? E é isso aqui, ó. Aqui eu vou montar uma pia, certo? Aqui eu vou colocar com Vedacity. Aqui, gente, a parede é tão úmida que aqui quando chove, eu deixei aqui um cano. Esse cano aqui vai até o terreno do vizinho, que passa por dentro do terreno dele, lá já está construído, mas vem do terreno de cima, a água vem infiltrando entre uma casa e outra, por baixo daí, e sai aqui. Não é muita, mas sai. O que é que acontece? Deixei esse cano. Vou embocar com o Vedacity aqui. Aqui eu vou pôr uma pia, certo? Pôr uma pia. Aqui eu vou fazer uma marinha. E assim, vou aí mostrando pra vocês. Depois vou fazer a churrasqueira aqui. Mostrar um passo a passo. Você me desculpe eu falar assim um pouco rápido. Eu também sei falar devagar. É porque se eu falar muito devagar, o vídeo vai prolongar muito, certo? E eu não posso fazer um vídeo muito longo, porque meu canal ainda é pequeno. Agora, quando meu canal estiver grande, que ele aguentar um vídeo de 30 minutos, sei, e uma, o vídeo muito grande também fica cansativo para vocês, né? Então é assim, gente, é mais um aqui, uma dica que eu dou para vocês. Estou terminando aqui o reboco, certo? Reboco, eu quebro a esquina, para quê? Se vem uma criança, certo? Bata a cabeça aqui, a porrada, a pancada vai ser maior, menor, né? Não vai cortar, vai só machucar um pouquinho, certo? Mas o bom mesmo é vocês colar uma borracha aqui. Como vai ser um espaço público, vocês compram uma cana de borracha, cola, certo? Ou se não quiser colar parafuso com uns parafusinhos, compra uma borracha, uma borrachinha e parafusa. Para se alguém bater a cabeça, não machucar, tá bom? Então fica assim, um abração, vai acompanhando aí, certo? Se caso, que nem eu falei, se eu comentar, que nem eu falei, e eu não responder, você vai no meu WhatsApp, tem meu telefone aí no rodapé do vídeo, eu tenho 20 e poucos, 23, 25 vídeos mais ou menos. Vai nos vídeos aí que vocês me acham aí. E tudo bem. Então, um abração. Tchau, tchau. Até outra hora aí.